café agora amanhã cedo. Quando nós teremos outro sorteio? Nós teremos agora uma previsão de 3 sorteios para o período da tarde, né? Então nós teremos uma decolagem aí prevista para as 13 horas, outra para as 14 horas e outra para as 14h40. Então você coloca aí meia hora antes disso aí. Então nós teremos aí meio-dia e 30, nós teremos aí um outro sorteio. Nós teremos aí a 1h30 outro sorteio. E nós teremos aí às 14 horas outro sorteio de roupa grande. Beleza?